Tudo bem? Galerinha, hoje a gente vai fazer pãozinho de liquidificador. Galerinha, eu vou pedir para vocês se inscreverem, deem seu like e apertar o sininho. Obrigada. Agora vamos aos ingredientes. 150 ml de leite, 1 kg de farinha de trigo, 30 gramas de fermento instantâneo para pão, 2 ovos, 1 ovo para pincelar, meia xícara de açúcar, 1 colher de sobremesa de sal, 2 colheres de sopa de óleo de cozinha, 2 batatas cozidas, 1 colher de sopa de margarina ou manteiga, 200 gramas de mussarela e 200 gramas de presunto. Agora vamos ao modo de fazer, Lelê. Vamos lá! Galerinha, agora eu vou colocar todos os ingredientes no liquidificador, menos a farinha. Agora eu vou ligar o liquidificador, galerinha. Galerinha, agora eu vou colocar a mistura na farinha de trigo. Galerinha, agora eu vou dar uma misturada. Agora eu vou misturar com as mãozinhas. Ficou bem macia, gente. Galerinha, agora eu vou deixar a massa descansar por 30 minutos. Lelê, Quê? agora que a massa descansou, qual é o próximo passo, Lelê? Agora eu vou rechear o pãozinho. Agora que eu coloquei o recheio, vou fechar a massa. Se você quiser, você também pode fazer sem recheio. Não esqueçam de juntar no tabuleiro para não agarrar. Galerinha, a gente tem que deixar os pães separados um do outro, porque os pães vão crescer no forno. Galerinha, coloque os pãezinhos para assar no forno médio por 20 minutos, ou até que eles fiquem douradinhos. Vou pedir para minha mãe colocar no forno, porque a criança não pode mexer no forno. Galerinha, ficou pronto! Que legal! Que delícia que deve estar esse pãozinho, galerinha! Então, galerinha, foi isso! Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui. Tchau!